Hello, my friends, fellow immigrants and Vermonters. Welcome all of you. Today, I invite you to see the weather changes in less than 24 hours and to know the news about the vlog. Só em inglês? Não vai falar em português? É mesmo? Portuguese too. Will you speak English and Portuguese? Yes. Então, vem com a gente e descubra hoje as mudanças que a gente vai ter para o nosso vlog. Hi everyone. Olá todo mundo. Boa tarde. Estamos aqui hoje, dia 11 de março de 2022, para mostrar para vocês. O dia tá bonito hoje. Um clima bem agradável, tô aqui de camiseta, deve estar por volta de uns 6, 8 graus mais ou menos. Para mim é uma temperatura maravilhosa. Estamos aqui brincando com a Sansa, mas principalmente para mostrar para vocês como é que tá. Descongelou a neve toda, o gelo todo, e nós recebemos no celular mensagem de tempestade de neve para amanhã. Então a gente está gravando aqui esse vídeo para mostrar para vocês como tá hoje e como vai ficar a paisagem amanhã, tá bom? Então amanhã a gente se vê de novo. Abraço. Olha quem eu trouxe. Wow, thank you. Today is Sunday, March 13th, and it's just 2 days after the video Thiago just showed us this landscape. So it was green. We are without snow here, but we received an alert in our cell phones and everywhere about the snowstorm that was coming, and it came yesterday. So Saturday, yesterday, we had a big storm here, a big snowstorm, and we have like 8 to 10 inches of snow. Something between 8 and 12 inches of snow. Of snow, yes. And we are here to show you. In less than 24 hours, this landscape is completely different. Do you remember the landscape? See, look the tree, look the space. It was completely different just 1 day after the storm. So it's amazing. And Thiago, you tell all of this in Portuguese for us. Yeah. Então vamos lá. Vocês lembram de como estava o nosso quintal? O nosso quintal, eu mostrei para vocês no vídeo, estava todo verdinho, a neve tinha descongelado. Em menos de 24 horas a gente tem isso aqui. A gente tem aproximadamente 30 centímetros de neve hoje. Nós tivemos uma grande tempestade de neve ontem. E a Sansa adora a neve. Como eu. A gente teve uma grande tempestade de neve ontem, não deu nem para sair para gravar. Mas hoje a gente está aqui mostrando para vocês o resultado de 24 horas de neve. De neve. Já mudou tudo. 24 hours, 1 day snowing, and we have this landscape. So this is really cool. And we have news for you. We are speaking English. I am speaking English now, but I speak Portuguese. Everyone knows about that. And our family speak in Portuguese when we are together, like Thiago just told us. And when we go to visit some places, we like to speak Portuguese because our jokes are better in Portuguese. So we are making this vlog from now in 2 languages, in Portuguese and in English. And you see our family speaking English and Portuguese. Because I have sometimes to cut the videos. Less Sansa. I have sometimes to cut the videos because we are talking in Portuguese, and I want to speak in English in this video because of the other people who watch this video, like that speak another language, like Japanese, Nepali, and other languages.
So we decided not to cut anymore any videos. You see us speak English, speak Portuguese, and that's okay. Speak jokes. So turn your CC on, yes, to subtitles to see us. Então, daqui pra frente a gente vai deixar os vídeos em 2 idiomas mesmo, em inglês e português, porque as piadas fluem bem mais fáceis em português. A gente faz piada o tempo inteiro. O Lucas e você, principalmente. Over. Né? É. And you see us speaking English and Portuguese, and that's it. So, Se você quiser, você pode ligar o subtítulo embaixo, você pode escolher qualquer idioma. O YouTube te oferece uma gama infinita de idiomas. isso mesmo. Então, And the last piece of news for you, it's a little advice, is about the vlog. We will make the videos just once a month because we don't have time to record the videos and to edit the videos every other week. We are without time for this, so we will make the video for the vlog just once a week, once a month, sorry, and it will be always on Mondays, the last Monday of the month. So for this month, March, the next video will be on 28th. It's the last Monday of this month, and for the other months that are coming, will be the last Monday. So if you turn on the bell, yes, if you turn the bell on, you can be alerted about our vlog and our videos. So that's it. You see us just once a month now, and speaking English and Portuguese. yeah, para vocês, por causa da nossa falta de tempo, correria, vida aqui, a gente vai passar a gravar os vídeos uma vez por mês agora. E os vídeos serão sempre lançados na última segunda-feira do mês, né? Nesse mês agora vai ser no dia 28, mas nos meses subsequentes sempre na última segunda-feira do mês. Se você ligar o sininho, se você deixar ligado o sininho, você vai ser sempre alertado sobre as nossas novidades aqui, tá bom? Mesmo. Então se inscreva no canal, dá o like, se inscreva no canal, deixa ligado aí o sininho, que eu não sei onde tá. Come here and Subscribe. Lucas will yes, please, in English, all of this. Well, subscribe, leave a like, a comment, share with everyone you know, every single person you know. Yeah, from your whole life. Yeah, and we'll see you on the next video. And God bless you, all of you. Bye bye. Bye.